Bom dia. Primeiros momentos com a camisa de ouro. Literalmente, primeiras pedaladas. Garmin, não tem suporte no bolso. Primeiras sensações são boas, hein? Qual que é a configuração? Lightweight na frente, roda Hyper atrás, pé de vela, coroa Shimano, corrente Shimano, a corrente eu não lembro. Shifter, câmbio dianteiro, câmbio traseiro SRAM. Selim, Selitalia de carbono, 100% de carbono. Acho que é isso. Ó, dou um pan na quarta-feira, força livre. Bike fixa sem freio, fixa, fixa. Não é bike single speed. Cara, sem freio é foda, hein? Parar na perna. Uma visitada aqui na frente. Na quarta-feira é uma volta só. Tem esse deslocamento, que não é necessariamente deslocamento. Tem dia que é forte, tem dia que é como hoje. A hora que entrar no pedágio ali, aumenta o ritmo. Mas não tem programação oficial. É o que o pelotão decide. Vamos ver o que vai acontecer hoje. Vai virar à direita, daí vai passar no pedágio. Faz tempo que eu não venho durante a semana, tem várias meninas. Tá vendo? Aí a gente começa a acelerar. Vamos ver o que acontece. Primeiro, mas é segundo com o Léo. Como tá, Léo? Bom demais. Qual é a estratégia? Treino planeado. Treino planejado. Vamos ver. Não quero queimar minha perna, que eu quero participar da ação na ponte. Daqui a pouco alguém me passa. Voando. Aí, ó. Bora, bora. Bora, bora. Não, não vou agora não. Bora. Olha o Léo me ferrando.
3 minutos para recuperar para a ponte. Tem que me esconder aqui agora para recuperar. Ah, tá rápido. O Léo acho que vai embalar esse menino. Tentar ficar com eles. Um monte de gente pipocando já. Bora, Léo! Boa, boa, bora, bora, bora! Caralho! Bora, garoto, bora! Bora, bora! Bora! Ah! Terceiro, caralho. Boa, carniça. Boa, carniça.